E já voltamos. É a Copa Speed Park abrindo a temporada 2020. Categoria Júnior Menor na pista. Já tem kart parado aqui, parece que eles vão tentar. Aqui, kart número 52, Pedro e Ervolim. Aqui, saiu do parque fechado e o kart apagou justamente aqui, logo aqui na linha do PSDP. Aqui na linha de chegada. Grid de largada que tem a pole de Pedro Lins, Felipe Falk larga na segunda colocação, Arthur Hoff é o terceiro, quarta colocação para Gabriel Romano, quinta colocação para Filippo Fiorentino, Ethan Nobels larga na sexta colocação, sétima colocação para Chico Neto, Lucas Castro larga na oitava colocação, nona colocação para Pietro Nalesco, Alexandre Filho larga na décima colocação, os dez primeiros vão para a largada. Vamos para a largada, já vem gente de lado, já tem a briga ali na primeira perna do S do Senna. Pedro Lins vinha olhando de lado, eles vão ali por curvão, ali eu só quero garantir se realmente eles vão ter ali o Pedro Lins se sustentar a primeira colocação. Daí Pedro Lins sustentando a primeira colocação. Eles que vêm aqui para o bico de pato, já vai ter pressão. Ali o Pedro Lins. Vem os três primeiros. Pedro Lins, Arthur Hoff e Felipe Falk. Eles que vêm para completar a primeira volta. É a categoria Júnior Menor na pista. Segue Pedro Lins na liderança, Arthur Hoff é o segundo colocado. Gabriel Romano já vem assumindo a terceira colocação. Felipe Falk é o quarto. Lucas Castro vem na quinta colocação, sexta colocação para Ethan Nobels. Até os seis primeiros. Pedro Lins vai sofrendo os ataques de Arthur Hoff. É início de prova, é a corrida 2. Fechando também a categoria Júnior Menor, nesta abertura de temporada 2020 da Copa Speed Park. E olha a briga ali pela terceira colocação. Olha a briga pela terceira colocação, Gabriel Romano. Vai tendo os ataques de Felipe Falk, que vem para assumir a terceira colocação, Felipe Falk. Na saída da curva. Que antecede aqui a reta dos boxes. Felipe Falk assume a terceira colocação. Pedro Lins vai se sustentando na primeira colocação. Vai segurando os ataques do Arthur Hoff. E agora tem o Felipe Falk na terceira colocação, que parte para cima dos dois. Vai deixando o Gabriel Romano um pouquinho mais para trás ali na quarta colocação, que já já vai ter companhia do Ethan Nobels, que vai levando também o Lucas Castro. Eles que vêm fechando mais uma volta. Já passaram pela curva do Macaro, vem Pedro Lins, passa Pedro Lins, passa Arthur Hoff, passa por Felipe Falk, Gabriel Romano, Ethan Nobels. Álvaro Shaw vem assumindo a sexta colocação. Foi para cima do Matheus Calerras. E assume a sexta colocação também o Álvaro Shaw. Top Speed Park é um oferecimento de Pro Honda. A combinação perfeita entre exclusividade, força e inovação. Também contamos com o apoio da Sabesp e também de pneus Pirelli. Eles
que vem para fechar mais uma volta. Arthur Hoppe vai sofrendo pressão ali do Felipe Falk, vem para colocar por dentro, sustenta, fecha a porta. Arthur Hoppe no S do Senna sustenta a segunda colocação. Arthur Hoppe, com isso o Pedro Lins ali tem um pequeno refresco. E eu falo que é pequeno mesmo, porque o Arthur Hoppe pisa mais forte no pedal da direita, vai para cima do Pedro Lins. Felipe Falk vai ficando mais para trás na terceira colocação e tem a briga pela quarta colocação. Gabriel Romano e Ethan Nobles. Matheus Calejas também já vem, tem troca de posição ali na sexta posição com Álvaro Show. Até os seis primeiros. Esse que vem para fechar mais uma volta, vem Pedro Lins, fechando mais uma volta, levando a Arthur Hoppe. Na segunda colocação, que vem tentando colocar por dentro. Vão os dois, lado a lado, no S do Senna. Preferência para Pedro Lins, que sustenta a primeira colocação. Arthur Hoppe não desiste, vai para cima, vai ser lá no curvão inclinado. Vem trazendo com ele também Felipe Falk, que vai se aproveitando dessa briga entre os dois e vai se aproximando da frente. Pedro Lins sustenta a primeira colocação, Arthur Hoppe é o segundo, vão chegando no grampo. Quero ver essa freada agora no bico de pato. Olha o Felipe Falk pra cima. Vem os dois tocando rodas. Melhor, sabe pra quem? Ethan Nobles. Vem pra assumir na segunda colocação. Não tem nada a ver com isso, o piloto do kart 129. Pra assumir na segunda colocação. Felipe Falk e Arthur Hoppe brigando por posições. Melhor para Ethan Nobles. E assume a segunda colocação, Felipe Falk é o terceiro, Arthur Hoppe agora é o quarto, quinta colocação para Matheus Calejas, sexta colocação para Gabriel Romano, até os seis primeiros. Pedro Lins agora abre uma pequena vantagem, se aproveitando da briga entre Felipe Falk e Arthur Hoppe, que não terminou ainda, tem a briga ali pela terceira colocação. Felipe Falk vem na terceira colocação, tem o Arthur Hoppe sofrendo pressão do Matheus Calejas, levando também Gabriel Romano ali querendo participar da festa. Ali a briga pela quarta colocação, vem os dois lado a lado, vem os dois lado a lado, na curva do Macário. Vem Pedro Lins para fechar mais uma volta, trazendo com ele Ethan Nobles. Passa Felipe Falk e já passa, olha o Matheus Calejas para assumir a quarta colocação. Colocou por dentro lá na curva do Macari, assume a quarta colocação Matheus Calejas. Eles que já vem contornando a primeira chinquene e vem para a segunda. A primeira chinquene é uma curva de reaceleração, a segunda chinquene é uma curva de alta velocidade. E vem para a freada forte do grampo. Aí agora ele vem contornando o bico de pato. Tá aí Pedro Lins inteirinho na sua tela. Tá aí o líder da corrida 2. Ele que já venceu a corrida 1. Desta abertura de temporada 2020 da Copa Speed Park. Vem para fechar mais uma volta, levando com ele Ethan Nobles. E olha essa briga pela terceira colocação. Tá pegando fogo a pista. Felipe Falk e Matheus Calejas. Arthur Hoppe vem mais atrás ali assistindo tudo isso de camarada, trazendo com ele Gabriel Romano e Álvaro Show. Tá aí a briga ali no meio do pelotão. A briga pela quarta colocação vem trazendo ali Matheus Calejas, Arthur Hoppe. Vem pra cima e os dois vão pra cima também do Felipe Falk, que vai tentando uma aproximação pra cima do Ethan Nobles. Parece que vem pra fechar mais uma volta. Vem passando o Pedro Lins. Vem o piloto do kart número 26. A corrida 1, vem liderando a corrida 2, ficando assim de fatura a primeira etapa da Copa Speed Park temporada 2020. E olha ali a briga pela segunda colocação, vem para colocar por dentro Felipe Falk para assumir a segunda colocação. Assume a segunda colocação Felipe Falk.
Não, sustenta, sustentou a segunda colocação. Matheus Calheiras. Eles que vêm para fechar mais uma volta, vem passando Pedro Lins. Segunda colocação para Matheus Calheiras. Ethan Nobles agora é o terceiro colocado. Felipe Falk é o quarto. Quinta colocação para Arthur Hoff. Sexta colocação para Gabriel Romano. Até os seis primeiros colocados. É a corrida 2, categoria Júnior Menor. Pedro Lins, que tinha uma pequena vantagem na liderança, e passou aqui o Felipe Falk ali já indo na grama, mas o Pedro Lins, que vem na liderança, já vai ter companhia do Matheus Calheiras. Vamos ter aí nesse finalzinho de prova disputa pela liderança. Acabou a tranquilidade para Pedro Lins. Vai ter o Matheus Calheiras já fungando no seu cangote. Matheus Calheiras, que acaba de cravar a melhor volta da prova, vai para cima do Pedro Lins, vem por dentro, na curva do bico de pato, para assumir a ponta Matheus Calheiras. Assume a ponta Matheus Calheiras. Colocou por dentro no bico de prato, não pediu licença e já foi assumindo a ponta. Segunda colocação para Pedro Lins, tem a terceira colocação com Ethan Nobles, que já vai um pouquinho mais distante aí dos dois primeiros colocados. Vem passando Arthur Hoff. Na quarta colocação, Felipe Falk é o quinto. Sexta colocação, Gabriel Romano. Matheus Calheiras é o novo líder. Pedro Lins não desiste, vai para cima. Não deixa o Matheus Calheiras desgarrar. Não deixa o Matheus Calheiras abrir. Tem vantagem. E tem que ficar de olho também com o Ethan Nobles, que vem na terceira colocação e já já também vai ter companhia do Arthur Hoff, que é o quarto colocado, vai levando o Felipe Falk. Na quinta colocação vem todo mundo ali bem próximos. Esse que vem fechando mais uma volta. Matheus Calheiras passa aqui, fechando a volta, já passa olhando para trás, buscando ver onde está a posição do Pedro Lins. Tem uma pequena vantagem o Matheus Calheiras na liderança. Ali é uma pequena vantagem para o Pedro Lins. Mas é aquela vantagem que qualquer bobeirinho, Pedro Lins vai se aproximar do Matheus Calheiras e vamos ter briga pela liderança. O Tanóvis vem na terceira colocação, Arthur Hoff é o quarto. Quinta colocação para o Felipe Falk. Sexta colocação para o Gabriel Romano, que já já vai ter trabalho. Já já vai ter trabalho. Disputa pela sexta colocação ali, Gabriel Romano e Álvaro Show. E os dois se conhecem muito bem das outras pistas do outro campeonato, principalmente do Regional Paulista. Aí Gabriel Romano e o Álvaro Show. Gabriel Sano vem na oitava colocação, nona colocação para Filippo Fiorentino. Pietro Nalesco é o décimo colocado, até os 10 primeiros da corrida 2 da categoria Júnior Menor. Matheus Calheiras abriu mais a vantagem, hein? Abriu mais vantagem, já tem uma vantagem confortável para o Pedro Lins na liderança. Vem passando, fechando mais uma volta aí o Matheus Calheiras. Vem traseirando tudo na primeira perna do S do Sano, o Matheus Calheiras. Levando com ele Pedro Lins. Terceira colocação para Ethan Nobles. Quarta colocação Arthur Hoff. Quinta colocação Felipe Falk. Álvaro Show já vem na sexta colocação, já superou Gabriel Romano.
O que eu falei? Que o Álvaro Show ia partir pra cima do Gabriel Romano. Na disputa pela sexta colocação, o Álvaro Show já vem, aparece ao sexto colocado. Tá aí Matheus Calheiras, inteirinho na sua tela. Tá aí o líder da corrida 2. Na sequência vem passando Pedro Lins. Etan Nobles passa na sequência na terceira colocação. Fechando mais uma volta. Silvana Code perguntando qual a categoria que está na pista, categoria júnior ou menor, viu Silvana? Está perguntando aqui na nossa arquibancada virtual do YouTube. William Paulo Souza, dando os parabéns para a família Speed Park por esse emocionante evento. Muito obrigado, viu William? Parabéns a todos que fazem parte dessa festa. E o diretor de prova já tem a bandeira quadriculada em mãos. Matheus Calheiras segue na liderança e recebe a bandeirada, vence Matheus Calheiras. Pedro Lins passa na segunda colocação, Etan Nobles fecha o terceiro colocado. Arturo Hoff foi o quarto. Quinta colocação para Felipe Falck, sexta colocação para Gabriel Romano. Briga interessante ali pela sexta colocação entre Gabriel Romano e Álvaro Show. Gabriel Romano fechando na sexta colocação, resultado ainda extraoficial. Fechando também a etapa da Júnior Menor com a corrida 2. Tudo isso no oferecimento de Pro Honda. É a combinação perfeita entre exclusividade, força e inovação. Também contamos com o apoio da Sabesp e também de pneus Pirelli.